Não pude ir pro Rock in Rio, mas estou aqui comendo minha pizza e feliz vendo o SIC ao vivo. Rock in Rio arrasou, gente. Olha o luxo desse palco. Mas o SIC merece. Lindo demais. Ah, gente, acabou de acabar o show do SIC no Rock in Rio. O show foi maravilhoso. O SIC é perfeito. Ele ainda não é reconhecido como o melhor DJ do mundo. Mas será. Com certeza, porque o cara é bom demais. Eu nem curto música do mundo, sabe? O único DJ que eu gosto...